E agora, vai pra onde? Estamos aqui com o Antônio de Itabapuã. Vamos lá, eu vou apresentar primeiro e depois você começa a gravar. Vamos lá. Aí, vamos lá, eu vou apresentar primeiro e depois você começa a gravar. Mas ele gasta tempo demais. Não, mas daí tira os filminhos. É uma... Baúba. Vai começar já. Foi quarto. É só ir lá buscar na tua casa, Marcos tá lá? Estamos aqui com o Miguel, presença viva de vida. Vai explicar o que é cenáculo? Não, então, vai. Revisita ele primeiro. Irmão, eu só posso te falar por enquanto, eu não gosto da participação. O que você tem nesse braço? O que tem nesse braço? O que tem nesse braço? Caiu, paraquedas. Vamos fechar. Tô pensando o que, rapaz? Aqui não é lugar de bagunça, não. Tem até segurança aqui, ó. O nome do cara é o Márcio. E metendo a moral aqui pra não dar nada de errado. Aqui é ele que tá ajeitando o nosso lado aqui pra ter segurança. Só segurança, Márcio. Pode? Estava chupando. Praça de alimentação aqui, do Cenáculo, plano esportivo. Do lado de cá, você vê, né? As barracas. Aqui o churrasco, dá uma olhada ali. Lá, como é conjunto esportivo, tem a galera aqui de sempre batendo uma bolinha aí e tal. E eu chupando um sorvete porque tá muito calor. E a gente vai agora entrevistar o Gordo do Lúcio. O Gordo do Lúcio. Onde você pensa que você vai? Tô sempre na casa dele lá, jantando lá, comendo sucrilhos. O Lúcio tem mais uma coisa pra falar aqui pra gente, uma informação muito importante desses casos de gripe suína. Lúcio, você que tem pesquisado, tem buscado fontes, informações, o que você tem descoberto aí a respeito dessa gripe que está aterrorizando tanta gente? Semana passada eu estive lá na NASA e os cientistas eles acabaram descobrindo que realmente é um grande problema essa gripe suína. E tem alguns sintomas que ainda não foram revelados, né? E esses sintomas, o início do sintoma da gripe suína é fácil de identificar. Você começa a querer torcer para o Palmeiras.
Depois, vai avançando um pouco mais, você compra uma camisa do Palmeiras. E aí, quando tiver no estágio final, para confirmação da gripe suína, você começa a comer resto da caixa. E aí começa a roncar de dia também. Cuidado com a gripe suína, cuidado! Vai. Ó, vou falar sério. O Lúcio tem tu, dá risada, dá risada. Dia também. Dia também. Dia também. Baixa. E aí começa a roncar. Tem o Maicon também, que é o cameraman aí, ó. O cara que tá filmando a gente. Se não é ele, também não sai filmagem nenhuma, não sai edição nenhuma de vídeo. Por isso, Fernando. Vamos fechar, gente. Vamos fechar, gente. Vamos fechar, gente.